Eu tô gravando esse canal pra vocês. Hoje vamos jogar Free Fire. Tô platina 3, mas eu vou mostrar minhas roupas que eu tenho. Vou mostrar minhas roupas, galera. Galera, que vocês deixam muito like. Olha, a meta desse vídeo vai ser 4.000 likes. Você coisa 4.000 likes, eu vou trazer um amigo novo. É, esse daqui foi que eu ganhei do cubo mágico. Esse daqui foi dos cocos. Esse daqui foi da temporada passada. Esse daqui foi do Sotio Ali. Esse daqui foi do seu ali. E aí, passe. Eu tô trazendo. Esse daqui foi. Esse daqui faz muito tempo. E daqui ganhamos de graça. E daqui foi com um solzinho. Um solzinho com as coisas. Aqui. Grava. Aqui, ó. Grava tu aí. É tu. É bate seu canal. Coisa aqui. Daqui foi do cubo mágico. Canal do Pedro. Aqui, ó. Da máscara aqui. Daqui. Tudo isso daqui foi. Só te falar, ali. Canal do Pedro. Só me chamando. Só quando eu tô gravando o vídeo, né, galera? Aqui. Aqui, daqui foi do passe. E daqui que a gente ganhou de graça. Daqui foi do Sorte Ali. E daqui foi do Sorte Ali também. De Dima. E daqui. Esse daqui foi do Sorte Ali. Que foi que eu ganhei. E daqui foi só do Sorte Ali. E daqui foi o Sorte Ali de ouro. E daqui é do. E daqui foi do Brasil. Daqui foi da prisão. Não vou jogar mais. Que daqui foi na hora que eu virei ouro. Galera, eu já fui mestre já, né? Porque um hacker hackeou minha conta. Depois eu desci e fiquei bronze. E daqui vai muito tempo. Daqui começou de raio. E daqui foi do passe, galera, ó. O passo do dragão. Tudo foi do Sorte Ali de ouro. Mas essa roupa aqui foi do. Foi comprar. Os caras fizeram atrás comigo, comprar essa roupa. Tem só roupa de. Aí, ó. Esse daqui foi do passe. Esse daqui foi do. Esqueci o nome dele. Esse daqui foi do. Do homem da. Foi do homem da mesma. Do homem. Ah, esse aqui não. Esse daqui. Esse daqui, né? Esse daqui foi. Tem de casa aqui. Não sei. Eu acho que. Também pegou o cubo. Foi 300 mil dinheiro. Por aqui, esse daqui foi os pra me pegar a skin da coisa. Foi 4.000 dias. Foi. Ah, galera, eu sei que vocês são foda. Eu quero que vocês coloquem 10.000 likes nesse vídeo. Você colocar 10.000 likes nesse vídeo, eu vou fazer a parte 2 trazendo meu quarto.
esponja. É. Você não fica assim que você. Vocês cuidavam, né? Depois. Agora, se vocês quiserem comprar minha conta, tá lá no coisa. Pode comentar na sala personalizada aqui. Não vai entrar, né? Eu vou escrever o nome. Deixa pra lá. Liga pra Paris. Essa é a personalizada dele. Não tão sala personalizada, mas eu vou tentar buscar. Sala personalizada. Consegui. Vou chamar. Olha galera, um amigo meu que subiu pro mestre foi temporada passada. Não foi temporada passada não. E daí faz muito tempo que eu chamei ele. Espera aí, eu vou entrar em uma. Vou entrar. Vou chamar os caras. Tá, não aceitar porque eles estão. Aí galera, esse daqui é meu amigo. Ele. Tô na guia. Eu vou lançar. Acho que amanhã. Acho que eu vou gravar vídeo. Galera, esse foi o vídeo. E tchau. Falou. E tchau. Falou. Valeu galera, vocês tem que, vocês dá 10 mil likes, eu vou sortear 5 mil dimas, eu vou presentear a máscara da caveira e aquele cara que vem com o silenciador vou sortear. Eu vou ver aqui com os...
sortear o panda. Se já tiver comprado, ó, eu vou sortear esse cara aqui. Esse cara aqui, ó. Esse cara. Depois eu vou prender. Eu vou desenhar esse cara aqui também, ó. Olha a cabeça dele, legal. Pois, que for por mim, e eu faço o pacote dele completo. A espinha, a roupa. Depois, né? Eu vou apresentar esse. E no final desse. No final desse, eu vou apresentar o. Esse cara. E. Esse daqui. E a máscara da caveira. Galera, não foi. Espera aí, galera. Tem um cara rolando por aqui. Um parceiro. Bater aqui. Esse foi o vídeo, tchau e falou.